Espírito Santo, meu consolador, Espírito Santo, sabes quem eu sou, e mesmo assim se importas comigo. Moras em mim, Espírito Santo, tu és santo, tu és santo, que outra palavra
viva do altar. Isto aconteceu com o filho de Amós. Tal falta a Bíblia conta para nós. Os serafins voando com a tenda de Jeová, queimando os seus lábios com brasa viva do altar. Queima com brasa viva. O jovem Isaías olhava para o céu, louvando ao Santo Rei de Israel. Estava ajoelhado aos santos pés de Jeová. Deus, nos abençoe as nossas amadas irmãs da Regional 4. Os varões agora com a oportunidade já podem se mobilizar também para louvarem ao Senhor. Queridos, ao terminar o culto, não se esqueça que a nossa cantina está funcionando. Você passando na cantina, você estará ajudando a assistência social. Tá bom? Então é importante que você dê uma passada lá, tá bom?
já ouviu falar de um Deus que é tão grande, mora no meu coração. Seu braço é a ponte na escuridão. Seus olhos iluminam minha vida. Você já ouviu falar decreto, paz o fim virá momento. Não ouve conselho, não pede favor, não manda recado, usa pregador, decide e faz. O sol se esconde diante da glória, a eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais, é só o arquivo da sua memória. Adore em tempo, chore em Cristo, e não acredite nesse teu desejo de lutar por você. Não pede favor,
não manda recado, usa pregador, decide em paz. O sol se esconde diante da glória, a eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais, é só o abismo da sua memória. Adore o inferno e chore o dente, e não acredite, esse Deus existe, e luta por você. Chorando porque, se você tem um rei que cuidar de você e jamais se esquecer, ele sabe de tudo e você tá passando, e mandou te dizer que ele está cuidando. Lembra de onde você veio, aonde você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar as mãos eu vou abençoar. De você eu não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Lembra de onde você veio e aonde você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Você dorme, levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Não chores, quem
cuida de você, não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Não chores, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar. Glória a Deus. Abençoa os varões, acompanhados, né, da banda aí, do Lavras. Deus abençoe vocês, viu? Queridos, nós vamos ouvir agora os jovens e adolescentes, e já quero chamar o pastor Alexandro, porque nesse final de semana nós temos um evento importantíssimo da Almadiguar. Pastor Alexandro, diretor da Almadiguar, e vai divulgar o evento. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Enquanto os jovens e adolescentes se aproximam, um recado muito importante. A cada 2 anos, a Almadiguar, ela promove um congresso geral aqui na cidade de Guarulhos. Para quem ainda não sabe, nós temos muitos jovens novos, né, adolescentes. O Madiguar é a União das Mocidades da Assembleia de Deus de Guarulhos. É um congresso em unidade de todas as nossas igrejas, de congregações e subcongregações. Então, amanhã, a partir das 19 horas, eu convido aí todos os jovens e adolescentes, líderes de jovens e adolescentes, pastores, obreiros, estejam conosco. Sábado, amanhã, às 19 horas, e domingo, a partir das 10 horas da manhã. Que Deus abençoe sua vida, orem pelo congresso e estejam conosco. Façam parte desta grande unidade da Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, aqui em Guarulhos. Nós estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar, meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Nós estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, enche este
dos teus planos pode se frustrar. A vontade é tua e a minha vida em tuas mãos está. Nenhum dos teus planos pode se frustrar. Nenhum dos teus planos podem se frustrar. Abençoe jovens e adolescentes da Regional 4. E amanhã e domingo, grande congresso. Todos os jovens e adolescentes aqui. Queridos, vamos recolher uma grande oferta. Quero chamar nossa irmã Tânia para louvar ao Senhor. Né? Já venha para louvar. E agora nós vamos recolher as ofertas e dízimos. E hoje quem vai recolher as ofertas são as diaconisas da Regional 4. Né? As irmãs já estão ali a postos, estarão recolhendo as ofertas. E já queremos agradecer aqui os diáconos, né? Diáconos da Regional 4, liderados pelo presbítero Maicon, juntamente com os diáconos aqui da Igreja Sede, também liderados pelo presbítero Douglas, né? Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Vamos adorar ao Senhor e contribuir.
Quero cumprimentar os amados na paz do Senhor Jesus. Vamos continuar adorando ao nosso Deus. Ele está neste lugar para receber a minha e a tua adoração, pois Ele é digno de toda a honra e toda a glória. Esse louvor que eu vou louvar, Ele diz que é o nosso Pai, e nós não somos órfãos. Nós temos um Pai, que a qualquer momento que eu e você clamar por Ele, Ele vai nos ouvir. Aleluia, quem souber, louva comigo. Muitos me perguntam pelo nome, outros me perguntam só de ouvir falar, me conhece. Alguns são de perto, outros de longe. Com licença eu vou me apresentar. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo confidente, o Pai que sempre sabe te aconselhar. Mas conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz no fim do túnel, a força quando a sua acabar. E se precisar, é só chamar. Não preciso de formalidade. Eu quero intimidade, eu sou teu Pai. É só chamar. Sobre religiosidade, eu quero intimidade. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te ouviu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Amigo confidente, o Pai que sempre sabe te aconselhar. Mas conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa. Eu sou a luz no fim do túnel, a força quando a tua acabar. E se precisar, é só chamar. Não preciso de formalidade. Eu quero intimidade, eu sou teu Pai. É só chamar. Vale.
chama. Eu sou teu pai, é só chamar. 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 Não preciso de formalidade. Eu quero intimidade. Eu sou teu pai, é só chamar. Não é sobre religiosidade. Eu quero intimidade. Amém. Louvado seja Deus. Mas para Jesus, glória a Deus, aleluia. Aleluia. Amém. Meus irmãos, a paz do Senhor. Queremos apresentar para a igreja a nossa irmã Kátia, diaconisa da nossa congregação do Maria Dirce, que vai estar transmitindo a palavra de Deus. Deus abençoe, irmã Kátia. Por favor, fique à vontade. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Como eu estou feliz de estar aqui nessa noite juntamente com os meus irmãos. Eu confesso que eu estou bastante emocionada. E a minha felicidade nesta noite é, primeiro, por essa oportunidade que o Senhor me concede. Segundo, porque hoje é meu aniversário. E para eu estar aqui com os meus irmãos é um presente, é o melhor presente que eu podia ganhar da parte do Senhor. E também estou feliz porque estou com meu esposo hoje, presbítero Robson, que é tão difícil de me acompanhar por questão de trabalho, mas hoje o Senhor preparou, né, para que ele estivesse aqui. Então eu quero agradecer ao Senhor, quero agradecer à igreja do Senhor, quero agradecer aos meus pastores, pastor Adalberto, que foi quem entrou em contato conosco, pastor Walter, meu conselheiro ali da Regional 6, Deus abençoe, pastor Clementino, todos os irmãos ali, os pastores que trabalham junto com o pastor Clementino. Eu amo a sua vida, pastor Clementino. E também estou muito feliz, porque, irmãos, olha que privilégio. Pastor Clementino, nosso presidente do campo, e a minha presidente da Abadiguar também está presente, a missionária Oneide, Deus abençoe. A minha mãezinha, eu falo que eu adotei ela, né? Geralmente é a mãe que adota os filhos. Eu adotei a irmã Oneide como minha mãe. As vice-presidentes, Cristina, que é a minha amiga, uma pessoa que eu amo muito, a irmã Sônia. Deus abençoe a todos vocês. Meus irmãos, hoje um culto de ensinamento. Vamos abrir as nossas Bíblias, o livro de Apocalipse. Apocalipse, capítulo 3. A partir do verso 1. É muito provável que a minha Bíblia esteja numa tradução um pouco diferente. Peço até desculpa aos irmãos por isso. Mas eu tenho o hábito de usar essa Bíblia, primeiro porque foi um presente do meu filho. Então, para mim, se tornou algo muito especial. E segundo, por questão de vista, como a letra é grande, eu acabo usando esta, porque se for uma letra muito pequena, eu não consigo enxergar. Apocalipse, capítulo 3, a partir do verso 1 até o verso 6, eu vou estar lendo e peço que a igreja acompanhe. Diz assim a palavra do Senhor. Ao anjo da igreja em Sardes, escreve: estas coisas diz aquele que tem sete espíritos de Deus e as sete estrelas. Conheço as tuas obras, que tens nome de que vives e está morto. Sê vigilante e consolida o resto que estava para morrer, porque não tenho achado íntegras as tuas obras na presença do meu Deus. Lembra-te, pois, do que tens recebido e ouvido, guarda-o e arrepende-te, porque se não vigiares, virei como ladrão,
e não conhecerás de modo algum em que hora virei contra ti. Tens, contudo, em Sardes umas poucas pessoas que não se contaminaram, e as suas vestiduras estão brancas e andarão de branco junto comigo, pois são dignas. O vencedor será assim vestido de vestiduras brancas, e de modo nenhum apagarei o seu nome do livro da vida. Pelo contrário, confessarei seu nome diante de meu Pai e diante dos seus anjos. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Oremos. Amado Deus e glorioso Pai, oro, Senhor, a Ti nesta noite, ó Pai. Primeiro te agradecendo pelo privilégio de poder fazer uso da Tua palavra. Peço que nesta noite, por Tua misericórdia, que o Senhor venha usar minha vida da maneira qual o Senhor quiser. E que a Tua igreja, Senhor, possa estar atenta, Senhor. Que as mentes, ó Pai querido, e os ouvidos e os corações possam estar voltados para a Tua palavra, Senhor. Em nome de Jesus, assim eu oro e te agradeço. Amém. Louvado seja o nome santo do Senhor. Quem escreve esse livro de Apocalipse é o apóstolo João. Esse livro também é conhecido como o livro do triunfo de Cristo. E quando o apóstolo João recebe esta revelação, ele estava preso, exilado, numa ilha chamada Patmos. E João não estava ali exilado, preso nesta ilha por ter cometido algum crime. Ele não estava ali preso como um malfeitor, mas ele estava ali por dar testemunho do Verbo de Deus. Nesse período, o imperador era o imperador Domiciano, um homem muito cruel que perseguia os cristãos a fim de matar. E por causa desta grande perseguição que começa a ocorrer, e eu quero até mudar um pouco o termo, porque na verdade essa perseguição ela começa muito antes. Porque quando Domiciano começa a governar em Roma, praticamente 10 anos depois do imperador Nero, que tinha o prazer de ver os crentes sendo rasgados nas arenas dos leões, e que mandava atear fogos, né, fogo nos corpos dos crentes, para que os corpos dos crentes em chamas pudesse ser usado como luminária para iluminar o seu jardim. Então, depois de 10 anos do governo de Nero, então entra agora o imperador Domiciano. Então, a perseguição ela continua. Mas o que parecia estar ruim piora com o governo de Domiciano. E é nesse período, neste contexto de perseguição, e pelo fato de João ser o último dos apóstolos de Cristo, que estava vivo, líder da igreja, ele foi então levado como prisioneiro ali para a ilha de Patmos. E quando ele estava ali na ilha de Patmos, ele recebe essa revelação da parte de Deus. E é muito interessante que já no capítulo 1 de Apocalipse, os irmãos abram as suas Bíblias, deixem a Bíblia aberta para acompanhar. Já no capítulo 1, João vai dizer isso, que as revelações que ele recebeu são revelações de Jesus Cristo, que foi dada por Deus para ser entregue aos seus servos. Acerca do quê? Acerca das coisas que em breve devem acontecer. Mas João, ele não vai dizer só isso. Ele vai continuar e no verso 2, ele vai dizer algo que me chamou bastante atenção, porque ele vai dizer, o qual atestou a palavra de Deus. Ou seja, ele tá dizendo aqui, eu declaro por escrito essa palavra de Deus e dou testemunho. Ele está dizendo, eu comprovo a veracidade de tudo aquilo que eu vi. O que João estava aqui dizendo? Ele estava dizendo que aquilo que ele
estava escrevendo não era um conto de fada, não era uma historinha, não era algo relacionado à filosofia da época, não era algo místico, não era uma história que alguém havia contado a ele, não. Ele está dizendo, eu atesto isso, eu declaro por escrito, eu comprovo a veracidade de tudo aquilo que eu vi, porque tudo aquilo que eu vi é verdadeiro, vem da parte de Deus, e se vem da parte de Deus, é porque irá acontecer. Já no início do livro, ele vai deixar essa mensagem para os leitores. É uma palavra verdadeira. Aleluia, louvado seja Deus. E aí, continuando, a partir do verso 4, do verso 9, João, ele vai dizer agora que ele recebe uma visão de Jesus glorificado. E uma coisa me chama muito a atenção, porque quando ele está descrevendo isso, ele vai dizer, eu me achei em espírito no dia do Senhor. E ele vai dizer, e eu estava ali, e eu ouvi uma voz, e essa voz não era uma voz comum, era uma voz como de uma trombeta soando. E ele vai dizer uma coisa, ele vai falar, e essa voz dizia para mim, tudo que você ouvi, você escreve, e não só escreve, mas transmita para minha igreja. Aleluia, louvado seja Deus. E aí João vai continuar dizendo, ainda no capítulo 1, a partir do verso 12, ele vai dizer que quando ele ouve esta voz, uma voz que era diferente de todas as vozes que João já havia ouvido, era uma voz forte, bradante, e ele vai falar que quando ele ouve, ele se vira para ver quem estava falando com ele, mas ao invés dele ver a pessoa que estava falando com ele, ele vai dizer que ao olhar para trás, ele vê o candeeiro. E o que que é o candeeiro? Aleluia. A própria Bíblia vai trazer essa resposta no verso 20. Ele vai dizer que o candeeiro era a igreja. Os candeeiros representavam a igreja. Então, o que que João aqui está querendo dizer? Que quando ele ouve aquela voz bradando no seu ouvido, quando ele ouve aquela voz como uma voz de trovão e ele se vira para ver quem é, ele não vê uma pessoa, mas ele vê a igreja. O que que João estava dizendo para nós? Qual era a mensagem que João estava querendo passar para a igreja? E que o Espírito Santo está falando conosco hoje. Quem vê Cristo, vê a igreja. Cristo e a igreja estão intrínsecos, não tem como separar. João olha porque ele acredita que ele vai ver aquele que está falando com ele. Mas na realidade a primeira coisa que ele vê é a igreja. E depois ele vai dizer, e eu vi, aleluia, o Filho do Homem. E ele estava no meio da igreja. Aleluia. Então ele começa a falar, é verdade o que eu vi. E eu ouvi essa voz bradando no meu ouvido. E eu virei para ver quem era. E eu vi a igreja. E eu entendi que onde a igreja está, Cristo também está. Eu entendi que não tem como separar a igreja de Cristo e nem Cristo da igreja. E ele vai falar mais, ele vai falar, eu vi Cristo e ele estava no meio da igreja. E aí a gente entende por que ao começar a descrever as cartas às igrejas, Cristo vai dizer, eu conheço as tuas obras. Eu conheço vocês, eu sei quem vocês são. Porque ele está no meio da igreja e ele não está falando aqui igreja, templo. Ele está falando igreja, organismo vivo. Ele está dizendo, eu conheço vocês porque eu estou no meio de vocês. Aleluia. Aleluia. Ele vai falar, eu vi o Cristo glorificado andando no meio da igreja. Aleluia. Glória a Deus. Aí, depois que João dá essa introdução, primeiro capítulo do livro de Apocalipse, ele começa então a trazer aqui a revelação que o próprio Jesus Cristo faz acerca das igrejas.
E se a gente for observar, como eu já falei, em todas as igrejas, Cristo vai apontar qualidades, mas também vai apontar pecados que havia dentro da igreja que precisava ser corrigido. E uma coisa que é muito interessante é o contexto histórico da cidade de Sardes. A cidade de Sardes era uma cidade extremamente antiga, construída por volta de 1400 a.C. Era uma cidade que havia sido construída por um rei chamado Creso. Era uma cidade extremamente rica e próspera. Ela tinha um minério de ouro muito forte na cidade. E tinha um diferencial nessa cidade. Ela não foi construída em qualquer lugar. A cidade de Sardes havia sido construída em uma colina muito alta, cerca de uns 500 metros de altura. E o acesso para a entrada e saída da cidade de Sardes era um só. Não existia outros acessos. Então essa cidade por si só, até pela sua estrutura, pela sua geografia, ela era considerada uma cidade praticamente impenetrável. Era uma cidade considerada uma das mais importantes do mundo antigo. Essa cidade era a capital da Lídia antiga, extremamente rica. O poder econômico, o poder político, o poder militar, tudo funcionava de uma forma perfeita na cidade de Sardes. E por estes motivos, e pelo fato deles se sentirem tão seguros acerca de toda a prosperidade que a cidade tinha, de toda a segurança que a cidade tinha, eles começaram a ficar arrogantes. Eles começaram a ficar soberbos. Eles começaram a acreditar que eles eram uma cidade inatingível, blindada. E aí, por causa dessa autossegurança da cidade de Sardes, eles não vigiam. E a cidade, ela é cercada cerca de 14 dias pelos soldados do rei Ciro, rei persa. E a cidade não percebe que ela está cercada. E os guardas, por ter aquela segurança de que era uma cidade que estava no topo do mundo, eles não vigiam, e ao deixar de vigiar, eles dormem. E ao dormir, a cidade é invadida e a cidade é destruída. Por causa da autoconfiança da cidade. A cidade é destruída no ano de 529 a.C. no governo do rei da Pérsia. Só que a história vai dizer que em 218 a.C., depois da cidade ser reconstruída do primeiro ataque do rei Ciro, novamente ela não vigia. E ela vai cair agora pelas mãos de Antíoco Epifânio. E a história vai continuar dizendo que depois dessa queda, de mais uma destruição, aí chega um homem chamado Alexandre Magno. Esse homem vai reedificar, reconstruir a cidade novamente. E ao reconstruir a cidade, ele vai dedicar essa cidade a uma deusa chamada Cibele. E por que que eu estou falando isso? A gente vai entender quando a gente entrar no texto. Essa deusa Cibele, ela tinha uma fama ali em Sardes de que ela era uma deusa que dava vida aos mortos. E ninguém podia se apresentar diante dela, ninguém podia entrar dentro do seu templo com as vestes sujas. Todos que entravam dentro do templo dessa deusa, eles tinham que ser cobertos por um manto branco para esconder a sujeira das suas vestes. Só que, obrigado, pastor. Só que em 17 depois de Cristo, presta atenção, a cidade já estava reconstruída por Alexandre Magno, mas novamente a cidade é atingida. Agora não por uma invasão externa, mas por um grande terremoto que destrói a cidade, não de forma total, mas de forma parcial. E aí o que que acontece? Depois de alguns anos, se levanta um imperador chamado Tibério. E aí esse homem novamente reconstrói a cidade de Sardes.
E a cidade de Sardes agora passa a pertencer ao Império Romano. Só que todas essas questões têm um problema. Por causa dessa queda, por causa dessa destruição que Sardes sofre, ela perde aquela fama que ela tinha. Ela perde aquela reputação. Eles não têm mais o controle da economia, a prosperidade que eles tinham. Eles vivem de uma fama passada. Só que agora ninguém olha mais para Sardes com bons olhos, porque eles vivem só de nome. Mas a cidade, por causa da influência romana, ela se torna perversa, imoral, corrompida, indecente. Então presta atenção que Deus vai usar um contexto histórico para ilustrar o contexto espiritual da igreja. A igreja não tinha mais notoriedade, perdão, a cidade não tinha mais notoriedade, a cidade não tinha mais fama, havia perdido isso, mas ainda eles viviam como se tivesse fama. Para eles estava tudo bem na cidade, já havia sido destruída várias vezes, mas para eles ainda continuavam do topo do mundo. É mais ou menos aquela pessoa que fica rica e depois perde tudo e que vive só de nome, o nome da família, porque a família é uma família influente. Era mais ou menos isso. Então o que Jesus vai fazer aqui? Ele vai pegar o exemplo da cidade de Sardes, o que aconteceu com a cidade de Sardes, e vai trazer esse contexto para a igreja. Então quando ele começa a falar para a igreja, aquelas pessoas, os moradores de Sardes, que compõem a igreja de Cristo, eles vão entender perfeitamente o que Deus está falando. E o interessante é que o mesmo contexto da cidade de Sardes é o contexto da igreja. A cidade de Sardes, a igreja de Sardes, quando ela foi fundada, era uma igreja muito forte. Era uma igreja em que a centralidade era Cristo. Era uma igreja que se preocupava com o ensinamento bíblico. Era uma igreja que se preocupava com a oração, com o jejum, com a devocional. Era uma igreja que trabalhava na questão assistencial, de fato, socorria os órfãos, as viúvas, não só de forma material, mas de forma mais profunda. Era uma igreja que tinha uma orquestra invejável. Era uma igreja que tinha um corpo ministerial invejável. Havia diáconos, presbíteros, tudo funcionava bem no meio da igreja, porque Cristo era a centralidade da igreja. A igreja influenciava de uma tal maneira que as pessoas, elas vinham atraídas pelo aquele modo de viver da igreja. Elas atraíam-se para a igreja e quando chegava ali, elas ouviam o evangelho de Cristo e se convertiam a Cristo. Só que conforme a igreja começa a crescer, a arrogância também. Eles começam então a falhar como a cidade havia falhado. Eles começam a se considerar autossuficiente. Eles começam a se considerar a melhor igreja da terra. Eles começam a viver de fama, de prestígio. Eles começam a viver de reconhecimento humano. A ponto deles se juntarem não mais para os estudos bíblicos, mas para discutir assuntos teológicos, para saber quem é que conhecia mais de Bíblia. Eles se reuniam para disputar, para competir entre si, para saber quem era o melhor dentro da igreja. Tudo que eles faziam, eles não faziam mais para a glória de Deus, mas eles faziam para ter notoriedade, para ter ibope. E quando a igreja começa a tomar essa direção, o que que acontece? A presença de Deus sai. E aonde não tem presença de Deus, tem morte. E é interessante porque Moisés, ele vai entender bem o que significa a presença de Deus. Porque no capítulo 33 de Êxodo, interessante que Moisés já tinha ficado 40 dias ali no monte, havia descido do monte, o povo havia se corrompido, havia construído bezerro de ouro, estava ali adorando, e todas aquelas questões que os irmãos já conhecem. Mas Deus vai falar com Moisés e vai dizer o seguinte: olha, Moisés, pega o seu povo, Deus não vai mais nem chamar de povo dele.
Ele vai falar, ó, pega o seu povo e vai com o seu povo para a terra prometida. Ele vai falar assim, olha, como eu falei, eu vou cumprir, porque o Deus que nós servimos, ele zela pela sua palavra. E não é que ele é fiel a mim, fiel a você, não, ele é fiel a ele mesmo. Porque a Bíblia vai dizer que ainda que nós sejamos infiéis, ele continua fiel, porque ele não pode negar-se a si mesmo. E por causa da fidelidade da tua palavra, ele vai dizer, pega esse povo e vai com eles para Canaã. Tudo que eu prometi, eu vou cumprir, eu vou na frente. É, eu vou mandar um anjo na frente. Eu vou derrotar os amorreus, os heveus, os jebuseus, todos os povos que estavam ali em Canaã. Só que tem uma coisa, Moisés, a minha presença não vai contigo. Eu fico imaginando Deus fazendo esse acordo com muitos crentes nos dias de hoje. O que, que Deus estava dizendo aqui? As bênçãos que eu prometi para vocês eu vou dar, mas a minha presença não vai estar com vocês. Tem muita gente querendo dizer, então me dá minha bênção, Senhor, não tem problema. Mas Moisés, ele vai entender qual é o peso da presença de Deus na vida do crente. E aí Moisés vai dizer para ele, não, Senhor, se a tua presença não for conosco, não nos faça sair daqui. Eu vou traduzir isso, Moisés está dizendo, Senhor, eu não quero as tuas bênçãos se a tua presença não estiver conosco. Senhor, eu não te adoro só por aquilo que o Senhor me dá, é além, é muito mais, eu adoro por aquilo que o Senhor é. Mas a igreja de Sardes, ela perdeu a presença de Deus. Eles não se reuniam mais como comunidade. Não existia mais cuidado um para com o outro. Ao sentarem nos bancos da igreja, ele não olhava mais a pessoa que estava do lado como um irmão em Cristo, mas olhava como um competidor. Eles não pensavam mais na volta de Cristo, eles não tinham mais esperança. O assunto não era esse, o assunto era ser popular. E aí eles estavam vivendo daquela glória, daquela notoriedade. Eles estavam mais preocupados com aquilo que as pessoas estavam dizendo deles do que com aquilo que Deus estava vendo sobre eles. E aí, quando chega no capítulo 3, a partir do verso 1, eu quero que os meus irmãos, deixa a Bíblia aberta. Ele vai começar a escrever essa carta a Sardes. E ele vai falar, o anjo da igreja em Sardes escreve. Quem era o anjo da igreja? A pessoa que seria responsável em ler, em transmitir a mensagem à igreja. Ele está dizendo ao responsável, aquele que vai ter a incumbência de transmitir o que eu estou falando, eu escrevo. E ele vai continuar dizendo, estas coisas diz aquele que tem os sete espíritos. E presta atenção aqui. A gente vai ver muito em Apocalipse o número 7. E a simbologia do número 7, ela tem uma definição. O número 7, principalmente na religião grega, na cultura grega, ela representa totalidade, completude. Então, o que, que João está dizendo aqui? Que quem está escrevendo não é qualquer um, não. É aquele que tem um espírito que é total, que é completo, que é pleno, que não precisa de nada fora dele mesmo para ser quem ele é. Ele está dizendo, não é qualquer um, não é um imperador, não é o que reconstruiu a cidade, não. É aquele que tem os sete espíritos de Deus e que tem também as sete estrelas. E o que, que é sete estrelas? A própria Bíblia também vai nos mostrar. Representa a liderança da igreja. O que, que o Senhor Jesus estava dizendo aqui? Aquele que está escrevendo é aquele que tem o controle absoluto de tudo. Que é supremo, que é soberano, que é pleno em sabedoria, que é pleno em poder, que é pleno em glória. E que tem sobre o seu domínio toda a liderança da igreja. O que, que Jesus estava dizendo? Que ele não estava escrevendo uma carta só para membro. Ele estava dizendo que a obediência, o zelo, a moralidade espiritual vem de cima para baixo. Ele não estava só falando com a igreja em si, mas ele também estava falando com toda a sua liderança.
E aí ele vai continuar dizendo: eu conheço as tuas obras. Eu conheço as tuas obras. Ele estava dizendo: o que é invisível para o homem, para mim é totalmente, é perfeitamente claro. Eu vejo todas as coisas e é por isso que eu posso afirmar: eu conheço as tuas obras. A ponto de não se limitar a este templo. Ele te conhece na tua casa. Ele me conhece na minha casa. Ele me conhece nos meus relacionamentos. Ele me conhece na empresa. Ele me conhece na faculdade. Ele me conhece aonde quer que eu esteja. Não é só no contexto igreja que ele está falando. Ele está dizendo: eu conheço as tuas obras. Mas o triste é que em relação à igreja de Sardes, ele vai dizer: vocês têm nome. Ou seja, vocês têm fama. Vocês têm ibope, têm publicidade. Vocês até têm uma reputação pública. Mas só que vocês são só crentes nominais. Ele vai dizer: eu conheço. Vocês têm nome. Têm fama. De que é viva, de que é ativa. É dinâmica, a igreja até era. Era ativa, era dinâmica, assim como a gente lê na igreja de Éfeso. Que era uma igreja que trabalhava muito, mas havia se afastado do primeiro amor. E aqui a história se repete. Aqui era uma igreja dinâmica, era uma igreja ativa, atuante, mas era morta. E por que que era morta? Porque não tinha presença de Deus. Porque era uma igreja que não tinha vitalidade espiritual. Não representava mais a pureza, a fidelidade, a obediência ao Senhor. O que que Jesus estava dizendo aqui? Eu conheço vocês e é por conhecer que eu sei que essa igreja, a igreja de Sardes, era uma igreja que vivia de aparência. E aí a gente olha para Mateus capítulo 23, verso 28, onde o próprio Jesus vai dizer: por fora vocês até que parecem justos, mas por dentro vocês estão cheios de hipocrisia e de iniquidade. Aleluia. Ele vai falar: eu conheço. E aí, a partir do verso 2, ele vai trazer algumas advertências para a igreja de Sardes. Primeiro ele vai dizer: ser vigilante. Presta atenção aqui. O que significa essa palavra vigilante? Fique acordada. Alguém aqui já ficou vigiando o leite quando você coloca para ferver? É fração de segundo. Se você desvia o olho, o leite derrama, né, pastor? E eu nem vou falar que se eu mando meu esposo fazer isso, ele deixa derramar o leite toda vez. Era mais ou menos isso. Sejam vigilantes, estejam acordados. Estejam com atentos. E olha que ele vai falar. Não só sejam vigilantes, mas consolida, ele vai dizer: sejam vigilantes e fortaleça ainda o resto que existe dentro de vocês. Ele estava dizendo: ainda tem jeito, enquanto a trombeta não tocou, enquanto Jesus ainda não voltou, ainda tem tempo de consertar, ainda tem tempo de pedir perdão, ainda tem tempo de se arrepender. Ele vai dizer: acorde, fique acordado e fortaleça o resto que ainda existe dentro de você. Aleluia, louvado seja Deus. Mas olha o que ele vai continuar dizendo, verso 3. Não é só ficar vigilante, não é só fortalecer. Como é que faz tudo isso? Lembra-te. Lembra-te. Quando Jesus está dizendo isso, ele está querendo dizer: consulte a sua origem. Volta ao princípio. Lembra de onde Jesus te tirou. Ele não estava aqui dizendo para lembrar da glória passada, para viver de saudosismo, não era isso. Ele estava falando: lembra-se da sua origem. Lembra de onde Deus te tirou. Lembra do sacrifício da cruz. Lembra de como o Senhor te salvou. De como ocorrem as etapas da salvação. Lembra que não foi por suas obras, não foi pelas suas habilidades, não foi pela sua eloquência, mas foi graça, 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 favor que nós não merecíamos.
que ele vai dizer aqui. Seja, fiquem atentos, acorde. Fortaleça o resto que há dentro de você. E volte ao princípio. Consulte a sua origem do que você recebeu e ouviu. Verso 3. O que, que eles receberam e ouviu? A fé. Ele vai dizer isso. Vocês receberam a fé para crer. E receberam a palavra para ser guiados. Então lembre-te disso. O que, que ele estava aqui dizendo? Que só tem uma forma de se manter focado, acordado, fortalecido. É voltando para as escrituras de fato. Não é buscando fábulas. Não é buscando mensagens que massageiam o ego. Não é buscando mensagens motivacionais, não. É voltar para a escritura de fato. O evangelho que confronta, o evangelho que transforma, o evangelho que traz arrependimento. Ele está falando, lembra-te disso. Mas não é só lembrar, ele vai dizer guarda. Guarda. Ou seja, obedeça. Não é só ouvir. É ouvir, é preservar essa fé. É preservar essa palavra que nós recebemos. É como o Tiago vai dizer. Não sejamos só ouvintes, mas praticantes dessa palavra. Mas não só guarda, ele vai continuar dizendo, arrependa-te. Olha o que ele vai falar, meus irmãos. Seja vigilante. Consolida o resto que tem dentro de vocês. Como? Lembrando-te do que vocês receberam e do que vocês ouviram. Guardando, obedecendo a minha palavra. E depois de tudo isso, se arrependam. Ele está dizendo aqui sobre metanoia. Mudança de atitude. Mudança de caráter. Confissão de pecado e abandono. Porque a palavra diz que aquele que confessa e deixa, alcança de Deus misericórdia. Aleluia! Olha o que ele vai dizer. Só que, eu não sei o tempo que eu tenho, mas já estou terminando. Além das advertências que Jesus faz, ele também dá algumas orientações de prevenção. Porque ele vai dizer o seguinte: guarda o que vocês têm, se arrependa, porque se não vigiares. E quando ele fala não vigiares, ele está usando aqui um termo, é como se fosse uma ironia mesmo, acerca da cidade de Sardes, do contexto histórico, que não vigiou e por isso foi invadida. Não vigiou, então eles não perceberam em que momento o inimigo atingiria eles. E Jesus está dizendo aqui, vigiem, porque eu virei como um ladrão. Em uma hora em que vocês não sabem o que, que ele está dizendo aqui. Ele está nos dando, meus irmãos, um conselho de prevenção. Enquanto ele não veio, vamos ficar alerta. Vamos nos prevenir. Porque o dia e a hora nós não sabemos. Mas nós temos a certeza de que ele virá. E as escrituras vão dizer que assim como um relâmpago que sai do oriente e se move até o ocidente, assim será a vinda do Filho de Deus. Irmão, vai ser tão rápido que não vai dar tempo para consertar nada. Não vai dar tempo para perdoar. Não vai dar tempo para resolver essa questão, essa mágoa que está aí dentro. Não vai dar tempo para se arrepender. Não vai dar tempo. Então ele está dizendo aqui, vigiem, porque senão eu virei como um ladrão. E não conhecerás de modo algum em que hora eu virei contra ti. Só que a partir do verso 4, ele vai dizer algo interessante. Que nem todos tinham um comportamento reprovável dentro da igreja. Jesus vai apresentar três classes de pessoas dentro da igreja. Uma classe que só vive de fama, mas que está morta. Que só vive de bope, de mídia, mas que está morta, que não tem presença. Mas ele também vai falar de pessoas que estão dentro da igreja, mas que, por assim dizendo, ainda estão na UTI. Não morreram ainda.
ainda tem tempo. Fortalece o resto que ainda está dentro de você. Mas ele vai dizer que tem uma terceira classe, alguns que não se corromperam. Nem todos tinham um comportamento reprovável. Tinha alguns que não se comportavam como a maioria. Não se deixavam levar pelo sistema, levar pela fama, levar pelos, não se deixavam ser levados pelos meios midiáticos, porque essas coisas têm entrado na igreja com uma força muito grande. Mas ele está dizendo, existe alguns que não se corromperam. E aí ele vai dizer algumas promessas e eu termino aqui. E para essas pessoas, eu mesmo o vestirei com vestes brancas. Novamente ele está fazendo aqui uma ironia em relação à deusa Cibele. O que ele está dizendo aqui, que não é uma coisa aparente. Ele não é um deus como a deusa Cibele, não. Que precisa pôr um manto em cima para esconder a sujeira que está embaixo, não. Ele vai dizer, eu mesmo vou vestir vocês de branco. Eu mesmo, vai ser uma vestidura que ninguém, é uma vestidura espiritual, é superior à vestidura humana. Eu mesmo vou vestir vocês de vestes brancas. É como se ele estivesse dizendo aqui, vocês não vão precisar mais usar trajes brancos de uma falsa religião. E o que é essa vestidura que ele está dizendo? É a salvação. Ele está dizendo, vocês andarão de branco comigo. Eu mesmo vou vestir vocês de branco. Vestes de salvação. O que ele está dizendo aqui? Que a salvação não é algo frágil, como muitas pessoas pensam. Hoje eu tenho, amanhã não tenho. Hoje eu estou salvo, amanhã não estou. Ele está dizendo aqui que a salvação pertence a Ele. Que quem chama é Deus, quem justifica é Jesus e o teu sangue. Mas quem dá, olha, presta atenção aqui, e o Espírito Santo é herança. Ele está dizendo, eu estou no controle da salvação. Ela está na minha mão e ninguém pode tirar. A cédula foi rasgada. A dívida que ela contra nós, meu irmão, foi enfincada na cruz do Calvário, como Paulo disse aos Colossenses. Ele está dizendo aqui, eu mesmo vestirei vocês. Eu estou dando certeza disso, que a salvação está na minha mão. E aí, ele vai continuar. E eu já estou terminando, ele vai dizer. E eu não apagarei o teu nome do livro da vida. Ele não estava falando de nome estampado nos outdoor. Ele não estava falando só de ter um nome no hall de membros da igreja, não. Ele estava falando do nome no livro da vida. Ele novamente aqui está atestando a fidelidade dele em relação à salvação. Ele está dizendo, eu sou aquele que visto de salvação, mas eu também sou aquele que dou a certeza da salvação, como dizendo a vocês, aquele que perseverar, de maneira nenhuma eu riscarei o seu nome do livro da vida. E aí eu quero fazer uma aplicação rápida e já concluir. Quando eu estava estudando acerca dessa palavra, o Espírito Santo perguntou para mim. E eu creio que é o Espírito Santo que está perguntando para você também. É claro que você não precisa responder para mim, nem tampouco para o irmão que está do seu lado. Mas a pergunta que o Espírito Santo fez para mim foi, que tipo de crente você é? Você é só um crente nominal ou de fato, tudo aquilo que você tem feito é para a glória do meu nome? Qual é a sua maior preocupação? É com o que as pessoas dizem sobre você ou com o que eu penso a respeito de você? Qual é a sua motivação, a sua mola propulsora? O que te trouxe aqui neste culto, nessa noite? É porque era um culto da Regional 4 e você tinha que vir para cumprir uma agenda? Por que que você rege? Por que que você prega? Qual é a sua motivação? Qual é a sua aspiração em relação a isso? É para ter fama ou é para a glória de Deus? É para ter ibope ou é para a glória de Deus? É para ser visto pelo homem ou é para a glória de Deus? É para ter o nome escrito lá no livro da vida ou é
somente para ter nome aqui nessa terra. Aleluia. Mas eu quero crer que o povo que aqui está faz parte daquele povo que não se corrompeu, que não se vende, que não se corrompe. Eu quero acreditar que o povo que está aqui é o povo que tem perseverado na fé, que tudo que tem feito é para a glória do nome do Senhor Jesus. Quer comamos, quer bebamos, que tudo seja para a glória do Senhor Jesus. E para este povo, eu creio que está aqui, Deus está dizendo: nessa noite eu termino aqui. Tem recompensa da parte de Deus. E a recompensa não é a foto do lado de grandes nomes. A recompensa não é ser reconhecido nas mídias sociais, não. A recompensa é maior. É muito maior. É aquilo que a mente humana não consegue interpretar, imaginar, definir. É maior. Ele está dizendo: igreja do Senhor, a igreja que não é uma igreja só de fama, não vive só de aparência, não é uma igreja que só tem nome, não. É uma igreja que persevera, é uma igreja que busca a presença de Deus de fato, é uma igreja que se preocupa com o ensinamento bíblico, é uma igreja que se preocupa com a assistência social. Para vocês, igreja, eu, o Senhor, digo: tem recompensa. Aleluia, louvado seja Deus. E Jesus, ele vai terminar dizendo o seguinte: de forma alguma eu riscarei o teu nome do livro da vida. Só que ele vai dizer algo, e eu termino mesmo aqui. Ele vai dizer: e eu mesmo, o Senhor Jesus, confessarei o teu nome. Rabaixo e derras. Aide, como anabreaço e derras. Eu mesmo, Senhor, confessarei o teu nome diante de um público, diante de uma plateia, de forma alguma. Eu confessarei o teu nome diante do meu Pai e diante dos anjos. Eu confessarei, eu chamarei o teu nome e confessarei e darei testemunho de quem você é diante do meu Pai e diante dos anjos. E que as palmas louvem ao nome do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Glória Jesus. Após a mensagem, não temos uma outra alternativa se não darmos glória, aleluia, aquele que está no comando, aquele que nos usa para publicar a mensagem do Evangelho. Amém? Eu gostaria de fazer, antes do encerramento, uma oração. Eu gostaria que todos se colocassem em pé. Eu quero convidar o pastor Ademir. Pastor Ademir. E nós estaremos orando em favor da sua família. Seu papai partiu para a eternidade e a família chora a perda de um homem que amou o seu lar e a sua família até a hora
da morte. Eu gostaria de convidar aqui o pastor Vitor para fazer conosco essa oração em favor da família enlutada. Seu papai foi sepultado, a sua mamãe já partiu há um ano, 3 anos, 1 ano e 10 meses, e agora ele parte para a eternidade. Vamos orar em favor da família e pedir que a graça de Deus esteja em cada coração, em cada vida daquela família, consolando a perda do seu patriarca. Amém. Paz, Senhor, irmãos. Querido e fiel Senhor, estamos na sua presença agora, Senhor. Como diz a tua palavra, Senhor, chorando com quem chora, pedindo, Senhor, de forma especial pela vida do pastor Ademir, da irmã Laide, de toda a família, Senhor, que está passando um momento difícil. E nós podemos confiar que o Senhor nos ajuda no momento difícil, no momento da tribulação, que o Senhor não nos deixa sozinho. Pai, consola cada coração de uma forma especial. Trabalha na mente, no entendimento, Senhor, e que o Teu poder, Senhor, se aperfeiçoe nesse momento difícil, Senhor. Que a Sua graça seja abundante sobre cada coração, Senhor, e permita que possamos, Senhor, todos juntos, continuar Te servindo, Senhor. Permita que essa família possa sair, Senhor, desse momento difícil, mais firme, mais fortalecida e Te servindo com alegria, Senhor. O Senhor tem cuidado de nós. E é nesse sentido que eu Te agradeço. É nessa fé que eu Te agradeço e coloco esses amados irmãos nas Suas mãos. Em nome de Jesus, amém. Nossa, senta mais um minutinho, por favor, só apresentar aqui a regional que nos dá honra nessa noite. Regional essa que sua sede é ali no Jardim São João, liderada pelo membro da diretoria, pastor Ademir. Então vou apresentar aqui, primeiramente agradecer todos os grupos, o grupo das irmãs, dos irmãos, irmãs e irmãos, jovens e adolescentes, o conjunto, Deus abençoe grandemente. Nossa irmã Kátia também, missionária Kátia, amém, pela palavra. Pastor Ademir, Jardim São João, juntamente com a sua sub, Jardim Bondança e Jardim Cristina, e a sua caravana. Que bênção, Deus abençoe, pastor, muito obrigado, meus irmãos. Bairro do Lavras, pastor José Augusto, juntamente com as suas duas sub, Jardim Ana e Nova Ponte Alta, e a sua caravana. Estão ali, Deus abençoe, meus irmãos, muito obrigado. Jardim Presidente Dutra, o pastor Edilson está enfermo, mas ele mandou representante toda a sua igreja, não é? Juntamente com a sub, Presidente Dutra 2, e a sua caravana. Que bênção, o pastor não veio, mas bem representado. Deus abençoe, meus irmãos. Jardim Fortaleza, evangelista Paulo Barbosa, com a sua sub, Jardim Fortaleza, e a sua caravana. Que bênção, Deus abençoe. Bairro do Malvinas, com o pastor novo ali, né? Marcelo Xavier, a sua caravana. Foi empossado ontem, né? Deus abençoe, pastor Marcelo. Agora eu quero apresentar as igrejas que vieram com os obreiros e as lideranças. Cidade Cumbica, também com o pastor novo, Josias Gomes, e a sua caravana. Pastor Josias está ali, amém, Deus abençoe, muito obrigado. Jardim Soberana, Cidade Soberana, evangelista Paulo César, e a sua caravana. Está ali o Paulo, soberano, olha que bênção, Deus abençoe, pastor. Bairro do Nocope, pastor Geraldo Magela, a sua caravana. Pastor Geraldo, Nocope, está ali, Deus abençoe. Santos Dumont, Jardim Munira, né? Presbítero Luiz Carlos e a sua caravana. Pastor Luiz Carlos, está lá atrás, Deus abençoe, pastor. Santos Dumont, evangelista Sandro Aparecido e a sua caravana. Pastor Sandro.
Está ali, pastor Santos, os irmãos, amém. O bairro do Marmelo também, ele está viajando, o pastor, mas mandou o representante. Marmelo, é a sua caravana. Estão ali. Opa, o pastor está ali, pastor, amém. Vai viajar depois do culto, é isso? Olha que bênção, amém. Deus abençoe, meus irmãos, todos vieram. Meus irmãos, antes de passar aqui para o nosso presidente, você viu aí que Deus, usando a sua serva, a nossa irmã Kátia. Então, meus irmãos, não precisa ir buscar pessoas longe, não, para pregar, pessoas que cobram e chega lá, nem conhece o contexto da igreja. Convide pessoas do nosso ministério. Se você quiser, eu dou uma lista para vocês. A missionária Gadelha, a missionária Kátia, a nossa irmã Cláudia, e tem mais aí, ó. Amém? Procura o seu líder, o pastor regional, que ele vai apontar para você, irmãs aí, que tem compromisso com a palavra de Deus. Deus abençoe, missionária Kátia, e parabéns. Amém? Você pode aplaudir a Deus pela vida da nossa irmã Kátia? Amém? Aniversariante hoje. Deus abençoe. E Deus é tão bom, pastor, que preparou que o esposo folgasse hoje para levar a esposa no restaurante para jantar. Deus abençoe, viu? Aleluia. Não é fácil. As coisas que acontecem e que machuca. Família lutada, chora a perda do seu patriarca. Amém. Nós acabamos de ouvir uma palavra que falou sobre a esperança. Eu conheço as tuas obras. Se as nossas obras são boas, quem vai nos recompensar é aquele que nos dá graça para viver uma vida separada da contaminação do mundo e servirmos a Deus em espírito e em verdade. Vamos nos colocar em pé, vamos orar. Vamos pedir para Deus nos levar em paz aos nossos lares. Dá-nos uma noite de repouso. Não esqueça, congresso, amanhã, às 19 horas. Todos, mocidade, os obreiros, a igreja deve comparecer para participar. Nós ficamos um período sem realizar congresso, mas agora retornando às atividades. E domingo pela manhã, às 10 horas da manhã, estejamos de volta aqui para glorificar o Senhor. Amém. Queridos, apenas para orientação, a ordem dos ônibus da Regional 4 é a seguinte: São João, né, em primeiro lugar, depois vem Presidente Dutra, Lavras, Malvinas, Jardim Abundância e Fortaleza. A sequência dos ônibus é essa, tá? Os irmãos tomem cuidado na hora de sair, amém? E não se esqueçam da cantina. A cantina está funcionando. Vamos agradecer a Deus pelo culto. Glorioso Deus, Pai, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por mais esta oportunidade de nos reunirmos na tua casa de oração. Apresentamos, ó Deus, o nosso culto na simplicidade, mas crendo que a tua palavra falada esta noite, Senhor, venha a trazer benefício, graça e acrescentar a nossa fé. Estende sobre nós as tuas poderosas mãos. Muito obrigado, Senhor, pelo louvor que foi apresentado. Te agradecemos pelas orações feitas em favor dos enfermos, em favor da família enlutada. Que o Senhor continue com as suas mãos poderosas estendidas sobre a sua igreja
e dê-nos a graça de permanecermos olhando para o alvo que é Cristo, autor e consumador da nossa fé. E agora que chegamos ao encerramento desse culto, Senhor, muito obrigado, muito obrigado. E as nossas orações feitas, nós esperamos, ó Deus, em Ti a solução dos nossos pedidos. Leva-nos debaixo da Tua proteção. Dê-nos a Tua graça e uma noite de repouso. Que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com a Igreja, agora e para sempre. Todos digam amém, Jesus. Amém. Que Deus nos abençoe.